what you need if you need to feel a boss. I'm in the having sex, I ain't in the making love. Yo! Ora boas, pessoal, aqui fala o Timmy, estamos com mais um vídeo. Pois é, mano, estamos com mais um vídeo. Desta vez estamos aqui com um fucking vídeo de apostas no CSGO React. Antes de mais nada, quero dizer a todos que o link está na descrição em todos os vídeos que quiserem passar aqui. Ajuda-me imenso porque eu ganho uma porcentagem do que vocês apostarem, 1%, 2%, 3%, uma merda assim qualquer. Isso ajuda-me imenso. E o CSGO React venha patrocinar mais vídeos aqui no canal, o que é uma cena fucking nossa. Hoje, para apostar connosco, temos a Yotuga Master. Boas, pessoal, vamos lá fazer umas apostazinhas. E temos aí a Naikanha! Boas, pessoal, vamos fazer umas apostazinhas. Mas a Naikanha, as apostas dela. Ok, 5. Estão vindo coisas. Vou mandar para lá confirmar e tenho a cena da confirmação no site. Ok, mas meteste quanto? 3 euritos? Pá, eu meti aquele autoclante já subiu de preço outra vez, mas lá dizia 3 euritos e qualquer coisa. Oh my god, um gajo que pôs! Ultimate! Como é que é? Caralho. É que eu acho. Esperar? Não, Dred, eu vou meter para fechar, mas juro-te que não vai sair. Tenho mesmo aquela confiança de merda, estás a saber tu, como eu gosto de chamar. iTicket, não me parece. Então fechas tu? Eu fecho, pode ser. Mas não me cheira. O problema é que eu não tenho caixas, Tuga. Tens caixas? Eu tenho caixas. Não tenho muitas. Foda-se. Mas tens armas daquelas tipo de 1 cêntimo? Vou usá-las agora, acho eu. Foda-se. Não tenho muitos itens. Não é mano. Isso, eu não tenho armas de merda. Eu só tenho tipo armas de 2 então, euros. Mas faz uma coisa, metes tipo uma arma tipo de 2, tipo mais maior, tenho... metes uma ou duas caixas e tá bom. Mas eu não tenho caixas, tipo. Zero caixas, zero armas de 3 cêntimos. Eu não consigo nunca fechar um pote, nunca tenho 20 skins para apostar. Não, eu tenho sempre 20 skins, eu pelo menos tenho sempre 20 skins. Por isso. Então, vamos lá, ultimamente apostou. Vai, mas agora vem estas armas todas para mim, na boa. Tá, já está a entrar. Mega high ticket, very easy. Não, não vai sair, mano. Estou nesta aqui, juro-vos. Estou mesmo pouquíssimo confiante que vai sair high ticket. Não vai sair um ticket assim tão alto. Vai ganhar o verde, vai ganhar o verde. Não, vai ganhar o verde. Não, vai ganhar o verde. Garantidamente, isso já sabia. Pois. Caralho. Não, mano, era muito. Eu e tu lá dentro tínhamos ganho a spot. Pois diz. Se os 67% nós íamos meter os dois. Quer dizer, tu não. Se o 49%, Tuga. 49%. Não íamos ganhar. Pelo menos era difícil. Tínhamos de meter, mas quer dizer, quanto é que está no total? Se nós metêssemos 3 euros cada um, íamos perder na mesma. Íamos perder. Porque foi a menos de 50, se nós metêssemos 3 euros cada um, íamos perder na mesma, mano. Ia ficar ali mesmo naquilhoado, mas ia-se perder. Ai, filho, vambora. Porque o gajo tinha mais de... Ia ganhar mesmo a conta, Tuga. Imagina, nós metíamos 3 euros cada um. Ficava quase 7 euros para nós, percebes, Tuga? Mesmo que o azul não tivesse apostado, não ganhávamos mesmo assim. Mas não importa, pronto. Ok. Mano, já sabem, deixem o vosso fucking like se querem ver mais apostas no canal. Eu sei que vocês gostam muito de apostas, portanto já sabem o que é que têm de fazer. Deixar aquele apoio mesmo maravilhoso. Pode Mas só que a cena é que eu não tenho 20 skins, percebes tu? É mas única... eu depois meto. Eu sou um gajo que meta tipo... Que eu veja que dá para depois para eu fechar, eu vou, eu fecho e acabou. Skins. Estás a perceber? Mas tu tens 1 euro, Erika. Tenho mais. Opa, até. Pá, vou apostar agora. E vai meter 20 skins de uma vez. Vai ser uma merda. Não, não é uma merda isso. É uma merda, porque se há um gajo que pensa como nós, também chega lá, deposita os 20 skins e feito, e nós já não conseguimos entrar. Mas ainda também não abriu nenhum, já abriu. Érica, no meio das 20 skins, eu vou dizer quantas skins vais pôr, está bem, Érica? Outra vez. Mas o no problema no CSGO, aquilo tem tempo para aceitares, para tipo, depositares? Certeza que tenho. Então tu não tens isso ativado? Não, isto vai logo direto, mano. Eu não tenho essa merda para aceitar no site, eu não curto. Eu já apostei direto e vou logo para o primeiro, eu... Que assim é que é, ó. Ali para o pai. Olha, meteram... Ah, força me deste certo. Ali para o pai. Ó, oh, Erika, se tu quiseres... Oh, se tu quiseres... eu tenho só enviar... Eu desativei aquela merda de site, confirmação no site. Então, é assim, ó, Erika, se tu quiseres meter skins, se meteres 13 skins, a valer mais de um... Oh, caralho! Oh, caralho! Quanto é que isto vai? Posso ir? Vou. Não vás. Deixa a Erika. Não vá. Vamos todos. Pois, mas a cena é que se eu ganhar, não se vai dividir, não é? Porque isto aqui é um prémio de pizza, foda-se, 5 dólares. Ah, não que não vais, peraí que eu já vou. Não, vale. Oh, mano, eu já confirmei, mas eu não sei se aquilo foi. Caralho. Fazia deposito. É que o problema é que agora, supostamente... Vamos ver, é que isto agora, supostamente, seria um ticketzito. E não fica na merda. Mas se tu gamassar entrar, provavelmente não fica na merda. E se a Erika entrar, também não fica também. Tem de ser mais de 1 euro, Erika. E só dá 20 armas. Caralho! A tensão está no ar! E eu estou de robe. E as pessoas já repararam e ficaram tipo, what the fuck, Ultimate, pois. De robe? Sim.
Oh my Jesus, será que vai? E Niquinha, e não mete as armas suficientes, mete 12 armas, eu enfim. O Master vai lá e fecha o pote, tem calma. Que estupidez. E eu vou ficar com as vossas armas, vou tentar dividir tudo. Eu trade offer a Viri Fang, hold. E agora vai ganhar um gajo. Vai ganhar nunca mais um entra, nunca mais entra. Ah, não, já quando... tão pequenino. Feia. What the fuck, man? Eu já confirmei! Aquilo... Que isso não entra nunca mais no site? Oh, Tuga, se aquilo apareceu lá em cima, aquela mensagenzinha do lado esquerdo, é porque vai entrar. Se não apareceu... Mas não, não entra! Então bem nas trades, pode ter sido recusada por algum motivo. Entrar aqui no PC que é mais fácil de ver. Não, mas aquela cena tipo... Olha! Merda, balhote, merda! E vai ganhar agora quem? O gajo, claro, o Amarlinho. Está fodido. Algo está-se a passar aqui que eu não estou conseguindo tá, fazer. Não está favorável. Oh! 24 euritos! Ai, é 11 euros. 24 euritos! 24 euritos! É rasgar pneu. Só falta eu entrar mesmo agora. É rasgar pneu. Casal a acelerar. Casal de roda no ar. Casal a patinar. Casal vai-me matar. Casal... Já está aí a trade. Quais é que eram as tuas coisas, Erika? Era 1 euro mesmo. Yeah. Era 1 euro e 8 cêntimos. Mas tu meteste o quê? Meti recordas? Um autocolante azul, meti caixas. Autocolante azul. Amor, eu assim não vou lá, não é? Foi, para mim, pelas minhas contas, foi autocolante azul e caixas só. Ou não? Não caixas e armas de merda. E armas de merda, exato. Manda-me aí o teu trade link, Erika, para devolver as coisas, para tu conseguires continuar a apostar. Pois, agora pera. E porquê que eu preciso desse cara? Ora, se eu me matei que nem Isaac Newton, não, Tuga? Não te pede. É tal. Ora, mas tinha uma P250 de 8 euritos, Tuga. Foi um... Propostas enviadas, duas pendentes. What the fuck? Estão duas pendentes no bot. Duas, não é uma, duas. Oh, Tuga, tu armaste alguma tenda, não entendo. Se nós estamos a apostar na boa, isso foi alguma tenda armada. O que é que este gajo meteu? Se eu quiser cancelar a proposta, o que é que vai acontecer? Nada. Não, aqui, no coiso. Eu na Steam acho que não acontece nada, tu, é a minha opinião, não é? E depois se eu fico 7 dias sem poder trocar? Não, e se cancelar as propostas, claro que não fica 7 dias sem poder trocar, isso é estupidez, tu. Deixa ver, cancelar a proposta de troca. Tenho a certeza que sim. Oh, Eric, eu trade link. Calma, deixa-me chegar lá. Foda-se, é que eu queria, por exemplo, este aqui, agora meti um arito para barrar. Era mesmo... Pá, eu vou-te dar aqui... Wait. Ok, pronto, já cancelei, vou enviar outra vez e vou estar atento o que é que aquilo vai dizer. Tu apostaste uma é Mag Hit, não apostaste? Uma shotgun tipo vermelha, laranja com merdas? Yeah. E o autocolante, yeah, foi isso mesmo. A Mag Hit, o autocolante, depois caixas e armas de pizza. Yeah. Ai, vingote. O quê, Tuga? Já tens armas de pizza agora. Está aqui o meu coisa. Estamos a ouvir este ultimate. Mete, se meteres, se isso entrar, eu fecho. Ok, Vais meter quanto dinheiro? Ó, dá aqui. Não sei, 3 euros e pouco, acho eu. Pelo menos era o que dizia lá. Mas isto, o CSGO Reactor aumenta sempre a cena, acho eu. Ok, não vais receber nada em troca. Sim, certo. Eu faço agora enviar a proposta. O que é que aquilo aparece? Caraca, já está aí. Ok, agora não apareceu nada. Your trade offer, não sei o que, will be processed, verifying your trade hold restrictions. Hã? What the fuck? Porquê? Verifying? Não, isso é normal, isso faz sempre isso, tu. Apareceu esse isento lá em cima. Sim, então, mas não aparece o verde. É normal, Dredd. É normal. Só às vezes demora um bocadito. Isto e depois só armas de bosta. Não foi? Amor, tu apostaste uma... Não apostaste, acho que não. Uma aquele lá. Uma pena no Ruby de Poison Dart. P90? Não. Okay. MP9. É assim branca? Não. Não, então. Eu acho que só meteste caixas aqui mesmo. Não meti skins também. Não é isso, depois, aqui, eu já meti as skins, amor, agora eu acho que tu meteste isto e depois... Eu meti caixas também, sim. Mas whatever, era eu, whatever, o que seja. Pois, a cena é que isto não me diz quanto é que é 1,8€, não é? Tens de ter calma, é. Foda-se, mas a gente também ninguém entra. Tu não consegues, tu? O que é que se passa? Não faz ideia, pá, não? Não, isto, tipo, não entra, tipo. A proposta está lá à espera. O bot é que está meio fodido, acho eu, tá, para mim. Tá, eu aposto e vai logo no segundo. Para mim, está meio fodido.
porque a proposta está lá, mas está tipo, já, eu já mandei e o bot é que tipo está à espera para aceitar. Amor, eu acho que vai faltar aí tipo 2 ou 3 cêntimos. Ah não, que é um dólar, caralho, um dólar, e eu estou a enviar um euro, que se foda, pai. Tenho que aceitar as trades do telemóvel também, porque estou a enviar armas. Agora também tem 1,14€ sede de boa na fucking lagoa. Nunca mais, pronto, foda-se, fiquei bugado, queres tu ver? Olha, um gajo a meter 7€. Pois, 5 armas. Olha. Tu começa, não consegue entrar. Érica. Mete já as armas todas outra vez. Calma. Deixa-me aceitar isto. Eu acho que vai ser um iPod agora. Está-me... Cheira-me iPod. Já aceitaste, Eric? Espera, já aceitei. Pronto, para... Ocorreu não um erro. Entra, pô. Aceita outra vez. Sei. Quando ocorre o erro, aceita outra vez. Tal. Isto é da Steam. Essa merda do ocorreu um erro é da Steam. Pronto. Ai, que merda. Ui, belhote. Um gajo meteu só uma arma, caralho. Não, uma arma só não. Caraças, estão lá 11 ou 12 euros. O problema é que uma arma só não, não é? Porquê que tem uma arma só não? Porque, pois, por causa disso. Assim não dá para efetuar a minha tática, amor. A tua tática? Então, man. O que é que se passa? Foda-se. Já aceitaste, Erika? Tu já, não já? Sim, já. Caraças, eu não tenho armas tipo de 4 cêntimos. Isso é o meu problema agora. Caraças. Preciso mais uma arma só. Para fazer 20 e depois algum de vocês tem de ir fechar o pote. Que vai ter de ser... aqui? Sim. Podes já apostar as armas... 20, amor, não é 14, é 20 armas, estás a ouvir? Ok, 20 armas, então pera. Espero não se perder, né? Vamos lá ver. Se não vou perder o que ganhei há bocado. Praticamente não, ainda vou ficar a ganhar para 5 euritos, mas... Perder a maior parte que ganhei há bocado. Isso não é agradável. Enviar, embora. Será que era por ter aquela merda meio privado? Claro que era, LOL. Claro que era, Otuga. Pronto, vou meter 20, né? Dá-lhe, Otuga, não metas armas. Dá-lhe, exatamente, Erika, 20 armas. Ok. Saca a roda, filho! Oh my god! Não sei se vais a tempo já, Erika. Só tás... confirmar no telemóvel, ele está certo. Estás a dormir na baliza, tu? Não, o telemóvel é que está lento na baliza, mano. Está lento na baliza. Já está! Já confirmaste? Accepting your deposit, nininhê. Deve entrar já. Nininhê. Mas meteste tipo só um garito, certo? Sei lá o que eu meti. Meti 20 skins, não digo. Pois, nem vai dar um euro, LOL. Já está. Sucesso. Está sim. 1,41€. Pode ser, o ultimate está confiante, por favor. O ultimate está confiante, vai ser ali mais para o ai. Aí está! Aí está, aí está! Mais 10 euritos! Mais 10 euros! Ultimamente sabia, pelos seus cálculos matemáticos, tipo 4 mais 4, que ia sair uma... Pessoal, vocês têm de fazer assim, uma porcentagem mais alta. E estes sites onde têm tickets, há sites onde não existe isso. Mas aqui, por exemplo, no Reactor, vocês têm aqui... Vou aceitar a trade, antes de mais nada, para mandar já para a Erika. Tuga, pode abrir o pote, se quiseres. Mas não metas 20, mete tipo eu vou tentar. Uma skinzita só. Vou tentar agora. Já meti aquilo tudo okay. Público. Ok. Erika, quanto é que era o teu? 1,41€. Ai, foda-se, tu mandas só bosta, Erika. LOL, desculpa lá se não tenho não sei quanto. Mas posso mandar tipo menos armas? Tu tens armas. A minha dúvida é, tu tens armas de caca daquelas 4 cêntimos? Posso te mandar tipo duas armas, estás a perceber? Só a baleira isso? Yeah, manda. Sim, facilita-me muito. É 1,41€. E até é capaz de ser melhor para ti? Se tu tens armas de caca, para mim é melhor ficar com as armas de caca porque eu não tenho nenhuma, percebes? Tá bem. Ok, vamos lá. E eu vi aí, tarum, Tuga Master, mandaste quanto, Tuga? Lá dizia 5. 5 dólares. É mesmo para puxar, alguém que meta tipo 10. E caralho, Tuga Master aí mesmo a dar-lhe na raça. Você não tô... É o autoclante, diz que vale 3, mas se calhar aqui no site só vai valer muito menos. Não, okay, menos ali não. Ali já está, disse o mesmo outra vez, mas não sai daqui. 1 e 3, 3 e 5, é isto assim. Erika, estou a mandar para...
Tipo, não. Entrou neste gajo e o meu não entra, não é mesmo? Suga, passa-se alguma coisa com isso. É bué da estranho porque eu estou a apostar, a Erika está a apostar, está aí instantaneamente. Uhum. Caralho, essa pulsita, mas agora vai ser low pot, mas low pot não é para o gajo, de certeza, não é? Porque não faz puta de sentido. Já te mandei, Erika, não faz puta de sentido ele ganhar só 52 euritos. Ok. Vou meter tipo 5 euritos, assim de leve mesmo. 5 euritos, tipo 5 euritos. E isto, mais armas. Este Isaac, por exemplo. E esta aqui, esta aqui, esta aqui, esta aqui, pronto. Definições de profecia do inventário. Público, público e público. Como é que é possível? Está tudo público. Está alguma coisa errada, tu. Pode não ser isto também do público, mas tem de estar alguma coisa errada. É a piroca. Ontem estive a apostar, estava bom. Hoje está mal. Oh, bitch, please, man. Mas é do site. O site está-me a bloquear qualquer coisa. Se calhar proibiram-me de apostar aqui. Proibiram-me de apostar aqui. Que eles têm todo o interesse em fazer isso, não é? Não sei do que, caralho. Ei, qual tô, é a cena? Estou fodido. Vou fechar o pote. Vou fechar eu estou a fazer tudo bem. Vou fechar o pote. Que merda. Não vai sair, como é óbvio. Caralho. Vamos lá, é que se foda. Vou fechar o pote, vamos ver se sai ou se não sai aqui. Se sai ou se não fucking sai. Nesta aqui não estou assim muito confiante. Apesar de ficar quase com 50%, menos um bocadinho de 50%, não estou assim muito confiante. Porque há bocado já saiu 73, agora deve ser um low pot, deve ganhar um deles dois. Estou confiante nisso, parece-me. Acho que sim, fiquei com 60%, mas acho que deve ganhar um deles dois. Mas ganhar é sempre bem-vindo, é? Apesar de ser tipo 2 aritos. Mas não estou com muito feeling. Acabei por ganhar, já. Acabei por ganhar, acabei por limpar aqui mais 5 carinhos. Não é nada mal, não é nada mal. Está rondita aí a aceptar. Hoje estamos com sorte, mano. Hoje estamos com sorte. O Tuga está com azar, mas nós estamos com sorte. O Tuga tu consegue apostar. Estou fodido, mano. Estás a brincar comigo? Será do Autoclan que tem um preço de pizza? Tuga, não sei, pode ser também do item, experimenta apostar outras coisas quaisquer, Tuga. Uma coisa qualquer é valer tipo um dólar. Assim se entras vais ficar, foda-se! Estás a ver? Antes não consegui ganhar estes nabos, estes otários. Está a correr bem até, hoje está a correr bem aqui as apostas aqui no CSGO Reactors. Agora, como isto vai ser aqui low pot, não vai logo aqui entrar a matar. Como é que é? Quanto é que é para apostar? Lá que eu estou com pica, pá, tenho que ganhar alguma coisa. Mas, pronto, aposta só as baretas, estás a ouvir, amor? Só as baretas. Só? Só as baretas, sim. Confia. Está bem. Que é para conseguir entrar mais gente. Ok. Um velho. Aqui, 5. 6. Vou meter aquilo como on para ver se é disto. Tu andas-te a mexer no rodo de merdas, ou tu? Não andei a mexer mais nada, velhote. Não mexi em nada. Foda-se. Tens uma mania de falar quando não sabes das merdas. Foda-se. Confirmo. Ah, podes confirmar à vontade. Já disse como era. Érica, mete só as baretas. Estás a ver? Já está. Foda-se. Tu, mas não era para meteres primeiro que eu, caralho. Agora se deu. Pronto, deixa lá. Mas também não faz muita diferença. Se ganhas tu, pronto, é para ti que se foda. Deixa eu ganhar as outras baretas, não importa. Eu agora tenho claro de entrar a seguir a ti. Que em dois que ganho a minha carambita, amor, estou consciente. Segundo as minhas contas, deve estar certo a ficar com 19 armas, que é para obrigar mais duas pessoas a entrar. Depósito feito, adicionado, e exatamente 19 armas. Oh, foda-me, vais ganhar. Não, faltam duas pessoas, tu não percebes? Isto é tentativa de chamariz, de vir algum gajo e meter tipo 20 euritos. E Nuno reza, Ave Maria. Já não. Aqui é nada, entra Tuga Master em dois potes tudo de uma vez logo. Tudo de uma vez. Tudo de uma vez. Vamos lá. Calma, assim isto faz uma obrigatoriedade de cedência de passagem às outras pessoas. Não são amigos. Olha, obrigado. Isso não tem nada a ver. Também não sou brother aqui do CSGO e consegue-se apostar na boa. Vamos lá, filhote. Apostem, amigos. Metam 20 euritos.
Ou será que já limpei toda a gente que tinha dinheiro aqui no site? Se calhar. Isto não tem tempo ou... Isto não tem? Não, não, não. Aqui no Reactor não tem tempo, amor. Sim, então é até amanhã. Não é até amanhã, não. Isto não tem, isto não tá, tem tempo. Tá aí, tá aí muita gente, amor. Já estão aí 40 e tal pessoas. Só que eles estão tipo... Porque quando nós não estávamos aqui, após já estavam a acontecer. Ui, olha aqui, 3 wins seguidas, este rapaz, ó. Tal, tal, tal. Hã? Então vou pôr facas agora. Check para a Strizuto, até vou ver os antigos. Olha lá, olha lá, alguém, alguém, exato, um gajo meteu 20 skins. Acabou de fazer. Não, não, meteu menos uma skin. Não, meteu 20, eu é que meti menos duas e era que meteu só uma. Foi a minha conta específica. Era que abriu o pote. Nuno complementou ali. Só que meteu 6 euritos. Ainda é aceitável, bastante, bastante gostoso. Era mas bom eu... que tu começas a falar de fechar o pote agora, mas não consegue, mas infelizmente. Tuga Master, se conseguisse, metia só uma arma, era assim que o Tuga Master devia meter. Fica-te a puta. Eu venho aqui a alguma coisa, estão aqui 3 propostas para o bote aceitar. É que é só o bote aceitar, eu já confirmei no telemóvel. Mas estão pendentes, Tuga, estão pendentes. Estão pendentes pelo bote, filhote. Tuga, não dá para estar pelo bote. Propuseste. E ele não coisa. Não aceita o otário. Ele não aceita, Tuga Master. Tens alguma coisa aí errada. Não estás muito falando sem saber. É verdade, falas sem saber. Eu só perdi aqui o primeiro pote. Primeiro potezinho aí mesmo. Potezinho. Primeiro potezinho. Ah, foda-se para isto. Estamos aqui de 38. Está aqui o gajo. Até vou ver aqui o site. O chat. Estás a ver o chat, Eric? Onde é que se usa? Postas canceladas. Tem que mandar come um on, tipo people. Estão aqui aceitar. 39. Sim. Come on, people. Eu nem sequer estou a ver o chat disto. Faz F5, aparece logo o chat aí. Ei, Tuga Master, add me on logo. I'm having problem, my friend, with this bad people. Tan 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 tan. Não, caralho, nem lá, mano. Uma arminha aí. Bete aí, o Bete aí é uma arminha, velho. Não vem fazer essa merda, não. Aposta aí uma arminha, caralho. Uma arminha, tá, velho? Não vão apostar aí uma arma? Aí está, 23. E fudeu! Fudeu! Vitória, pode 23, ultimate e aposta! Porque apostou demais. Very easy. Foda-se, mano. Não era para apostar assim tanto. Não era para vir fazer uma aposta destas, para fanar 10 euros ao pai. Já não brinco mais. 10 euros, foda-se. Caralho. Olha que eu tenho uma faca e não tenho medo de usar. Se eu ponho aqui uma faca, eu ganho isto. Olha que não, olha que ainda perdes o caralho da faca, acabou. Fazer aqui a última aposta do dia. Pelo menos deste vídeo. Não sei se será do dia. Vamos aqui ver o que é que vai ser apostado. É assim. O problema é que o gajo apostou poucas armas. Esse é o meu grande problema. Mas, ultimamente, tem coragem, respira fundo e vai embora. Vai embora. Vamos lá. E adeus. Porque isto já dá quase o valor que ultimamente necessita. Agora mais isto, está mais perfeito. Nem apostou mais, para não? Não. Exatamente, vamos lá fazer última aqui. Última vez vou tentar apostar. Fazer aqui a última aposta. Aliás, olha, apostou um com 3 e 10 euros. Não, isso eu sei, isso não, eu sei. Pois, a partir desse não. Antes, é isso mesmo. Vamos agora aqui fazer a vadalhoca, que vai ter de ser o win eficazmente aqui. Ok, há bocado meteram aí uma chave de daggers, tu, quando estava a avaliar. Onde está aí a última aposta, mano, espero mesmo ganhar para sair aqui com um profit massivo. Eu já profit já vou sair, acho eu. Acho que mesmo que perca esta, vou sair sempre com profit. Porque só perdi 10 euros e ganhei muito mais, né? Aqui. Ah, o gajo que apostou. Fui eu. Ei, balhote, não, não! Mas o Ultimate está confiante na mesma. Será que o Ultimate pode limpar aqueles 10 euritos? Ultimate acha que sim. É possível que perca? Óbvio que é. Mas. Ultimate está confiante na limpeza daqueles 10 euritos. Vamos ver. Se perder, olha, meu amigo, né? Já dizia your deposit, não sei o que é, good luck, mas ainda não entrou.
Já entrou? E Ultimate, repara o pote! 98% Ultimate a fazer os seus cálculos bem. E eu saí com mais 10€ vitorioso. O que nos faz, temos aqui, ou seja, estes 10€, 11€, dá um euro de profit aqui, porque aqui tinha perdido. Faz conta que não perdi neste. Aqui neste, mais o 7 ou 8€ de profit. Cheque, passo resultados, vou só aceitar e vou ver quanto profit é que nós fizemos. Ah, bem 50€, bem 50€, mano. Estou confiante bem nos 50€. Cheque, passo resultados, já. Yeah. Clicar aqui só para ver o profit que nós tivemos. É como eu digo, isto aqui anula-se, fico só com 1€. 1€ aqui, 8, 6€. 6, mas 5€, vá. 8 mais 5, 8 mais 5 dá quanto, Erika? Exatamente, dá 13, otária. 13, 13, depois aqui mais 13, 26, 26€ de profit, mas aqui acabei por devolver a Erika, 26 não, 25, 25€ de profit, depois aqui 24, apostei 6, ganhei quase 20, devolvi 1 a Erika, ganhei 18, devolvi 1 a Erika, mais 17, 24 mais 17, 40, mais ou menos 40 e tal euros fizemos de profit. Manos, é basicamente isso, eu espero sinceramente que vocês tenham gostado. Se gostaram já sabem o que é que têm de fazer, têm de deixar o vosso fucking gosto, mesmo sem dar aquele... E só por causa disso não vou limpar estes 8€, ou perder, não é? Vou perder agora. Acreditas que vou perder, Tugamassa? O quê? Estes 8€ estão lá? Na boa. Ultimamente prefere trazer mais aqui, mais uma aposta, nem que se arrisque a perder. Tem que ser muito alta, tens de fazer... Ui. Não, o pote vai ser alto outra vez, estou confiante. Estou-te a dizer, vou apostar a mesma coisa que o gajo, o pote vai ser alto. Ah, isto é tudo nível da confiança, mano. Quando um gajo confia, a força está em nós. Pá, pá, para, pá, parara. A capa, frontside, míssil para o bolso. Não, por acaso esta aqui agora é arriscado, mano, porque eu acho que vai ser baixo. Mas mesmo assim vou contrariar e estou-me a cagar. Estou-me a cagar porque aqui S95 aqui na área. Sabes que o Ultimate está aqui e ele não sofre de urticária. Ultimate não viajou, nunca foi, há malária, merda. Merda, e ultimamente está a tentar ir ao time para cancelar a proposta, mas está fodido. Está fodido. Ultimamente está a tentar ir ao time para cancelar a proposta, porquê? Porque já entrou isto e ultimamente não quer. Propostas troca. Já foi aceito. Aceito. Não está pendente ainda. Ultimamente cancela, consegue cancelar, consegue cancelar. Consegue cancelar, cancela com sucesso. É basicamente isso, mano. Espero que tenham gostado. Já sabem, like e favorito, partilhem com os vossos amigos. Até o próximo vídeo.